meus seguidores, eu sou o Guilherme Menino do Mato. Tô aqui pra fazer mais um vídeo da cidade para o mato com o Menino do Mato. Tô aqui com a ave Pitangos, que é conhecida como Bentivi, tem no Brasil todinho. Ele é tão agressivo que dá até em gavião se entrar no território dele, ó. E aqui eu não sei se é casal, mas vocês estão vendo que tem diferença, ó. Esse aqui a cabeça é maior. Essa parte aqui, ó, é mais amarelada. Esse aqui é menos. E esse aqui é o pai do Cibito. Lembra que eu gravei um vídeo com o Cibito? Esse aqui que eu falei que ele parecia com o Bentivi. Esse aqui é o Bentivi, ó. O pai dele. E vejam o tamanho. É uma ave que se alimenta de insetos, peixes. Antigamente, quando eu criava beta num tanque, ele ia lá comer as beta. Mas como tinha muita, não fazia nem diferença, aí eu deixava. Ó. E os predadores deles são gaviões, corujas, cobras. E ele tem esse nome de Bentivi, porque quando ele canta, ele faz Bentivi, Bentivi, várias vezes. Ó. Vou tá saltando aqui, ó. E o ninho deles é redondo e muito grande. Aqui em casa eles já chegaram a fazer ninho. E eu soltei, eu nem mexi, né? Eu deixei lá. E aqui, pessoal, o tupete. Bem amarelado. E o bico, muito grande e bem grosso. E a língua deles, pessoal, é meio laranja, ó. Agora eu vou estar saltando, ó. E as unhas dele muito grande, ó. E agora eu vou estar saltando, ó. Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e ative o sininho. Para vocês não é nada, mas para mim me ajuda muito, tá certo? Tchau!